Fala meus amigos, tudo beleza? Pessoal, agora a gente vai fazer essa C10 1982, só que a gente não vai fazer a parte de restauração de pintura, e sim a gente vai pintar alguns acabamentos, trocar algumas peças e deixar ela mais bonita que ela já está. Mas vamos lá, a gente vai começar fazendo a pintura aqui do motor. A gente vai dar aquele acabamento, pintar filtro de ar, pintar o bloco do motor, a tampa de válvula, dar aquele acabamento de primeira, pintar o radiador, fazer tudo o que precisa. Na parte aqui externa, a gente vai trocar essa grade original do modelo, mas o cliente quer aquela grade de metal, que ele acha mais bonita. Eu particularmente também gosto bastante. Como o intuito é deixá-la bem bonita, a gente vai trocar, colocá-la cromadinha, direitinha do mais antiga. E as rodas, a gente vai fazer a pintura das rodas. E a parte aqui do emblema, a gente vai colocar um emblema em cima desse. O cliente estava procurando algum original, mas ele não achou. Então ele vai colocar, é como se fosse um aplique aqui em cima, e vamos ver se vai ficar legal. A gente vai instalar. Aqui a gente vai fazer a parte dos vidros. A gente está negociando com o vidraceiro, ver se ele consegue a borracha com um friso, que vai ficar um visual mais clássico, o esperado do cliente. Então a gente conseguindo, a gente vai trocar e também tirar esse retrovisor. A gente vai tirar esses acabamentos desse retrovisor mais novo e colocar do mais antigo, que é o cromado, dá um acabamento mais bonito também e clássico. A gente não vai entrar com parte de pintura aqui, tampando buraco e pintando. Esse carro, ele tomou uma pintura recentemente, foi reformado. E se a gente fizer qualquer retoque aqui em cima, pode ser que dê manchas e a gente não vai conseguir um acabamento tão bom como o esperado. Então a gente vai ter uma alternativa aqui em cima, vai tampar o buraco, colocar o cromado e vai ficar bom demais. Mas vamos ao trabalho, vamos lá, o que importa.